quanto tempo tem aqui no meu aqui. Não vai conseguir tirar do prédio. Aqui é uma sabatinha que é brabo isso aqui embaixo, né? É. Mas ali ela deu pressão. Ao tirar aquele barro ali, ela solta a pressão, aí ela sai. É. Olha como é que tá mole. Era patrol também? Aham, uhum. Chada molada. Chegou a trabalhar patrol isso daí. O moleque é bicho. Ela vem pra caramba. Alex Leone que tá na carreira também. Tá na funcionaria agora? Ou tá na planta? É, narigudo. Não tem nada a ver não, pô.
deu batata pra gravar? Consegui, aprendi já. A sua tela é grande, pega geral, né? Pega. A linha é pequenininha. Puxa, filho, puxa você, dá uma ajuda. Não, vou parar.